honestly, that's the way it was. It happened so naturally, I did not know it was love. The next thing I felt was you holding me close. What was I gonna do? I let myself go. And now we're flying through the stars. I hope this night will last forever. Oi, gente, tudo bom com vocês? Vamos fazer o cabelinho. Você vai precisar de 3 elastiquinhos. Tô mostrando 2 porque só tenho 2 mãos, né, gente? Vamos lá. Aí você vai puxar o seu cabelo pro lado. Passa um spray de brilho antes. Pega um pente, pode pentear o cabelo normalmente. Você vai prender com um dos elastiquinhos a parte do lado do cabelo. Aí você pega o outro elastiquinho, prende também na parte de baixo, dá um espaço e prende na parte de baixo, faz um buraco no meio desses dois e coloca o rabo de baixo pelo meio desse buraco que você fez. Dá uma amassadinha no cabelo. Você vai fazer a mesma coisa, o mesmo procedimento embaixo. Pega outro elastiquinho, prende, faz o buraquinho e passa pelo meio desse buraquinho. Pronto. Olha que coisa fácil. Tá aí seu cabelo, gente. Vamos lá, gente. Para esse penteado, você vai precisar da rosquinha. É uma rosquinha de espuma que vende nas lojas Renner. Fácil de achar. Perto do caixa, você acha por R$10. Você vai prender seu cabelo como se fosse num rabo de cavalo. Puxa bem lá para cima. Penteia, ajuda a desembaraçar. Pega um elastiquinho. Prende seu cabelo lá em cima. Faz um rabo super alto, que é onde o coque que a gente vai fazer vai ficar. Aí, de neonge, vai. Oi! Pega a rosquinha, coloca coloca o rabo dentro dela, dentro da rosquinha, separa bem o cabelo aí, faz a bruxa. Isso, pronto, gente, tá pronto, brincadeira. Pega um elastiquinho, coloca sobre o cabelo. Aí você vai, tá vendo? Vai, Laia, maravilha. Faz uma trancinha com o cabelo que sobrar. Puxa de um lado só o cabelo que sobrar, vai fazer uma trança. Uma trança rápida de três pontas normal. Vai prender com elastiquinho. Elástico bem fininho, tá, gente? Afofa um pouco essa trança. Pega o rabo dela, passa e prende com um grampicho, 2 grampichos, tanto faz, tá aí. Ai, coisa linda! Vamos lá, terceiro e último penteado que eu amo, é o meu favorito. Separa 2 fiapos na frente, se não quiser, não precisa. Vai prender metade do seu cabelo, aí ó, metade do cabelo em um rabo normal. Pega um elastiquinho que você possa cortar, tá, gente? Aí você vai fazer uma trança em cima. Fez a trança, faz outra trança embaixo. Separa de cima, faz outra trança de baixo. Trança normal de 3 pontas também. No final, prende com o elastiquinho. Um elastiquinho que seja bem fininho, tá, gente? Olha lá. Aí você vai afofar, como sempre, eu adoro afofar a trança. Vai pegar e fazer um coquinho baixo com a primeira trança, enrolando a ponta dela para dentro, prendendo com grampinhos. Você pode usar quantos grampos você quiser, gente. Se aparecer o grampo, não tem problema. Hoje em dia, aparecer grampo não é feio, tá? Olha lá, fez um coquinho baixo com a trança. Ai, que lindo. Prende com mais grampo. Você vai pegar a trança de cima, vai passar pro lado da outra trança e vai prender esse rabo que tá faltando embaixo do coquinho que a gente fez antes. Pega mais grampo, prende mais grampinho até você sentir que toda a trança tá presa. Olha lá, eu peguei onde tava o elastiquinho e tentei esconder. Como eu tô fazendo sozinha, gente, não dá pra ver. Às vezes você pede ajuda pra alguém pra esconder
O elastiquinho não tem problema, tá? Você vai pegar uma tesoura e vai cortar esse primeiro elástico que a gente colocou para segurar a primeira trança. Ou você não precisa tirar. Também, eu não acho que fica feio, tá? Mas eu preferi tirar. A trança dá uma caidinha, né? O cabelo. Olha lá. Gente, esse coque é ótimo, dá para ir em casamento, super chama atenção e é lindo. Uou, uou.